nesse bloco de 16 anos de tradição, de toda essa alegria. Isso é um resultado da alegria, do amor. Do amor, principalmente do amor. Todo mundo vem fantasiado. Todo mundo vem fantasiado. Todo ano a gente lança um tema. O tema desse ano é um baile debutante, porque a gente está fazendo 15 anos. Mas sempre a gente lança, tem um tema a festa. Exato. E sempre é uma brincadeira com alguma coisa, tipo, sei lá, o ano da Copa foi... É, o tema era Copa, e aí tinha sempre um jargão, era pimba na gorduchinha. Ano passado a gente fez uma festa que era inspirada na praia. Então o tema era praia, aí vem todo mundo vestido de praia, com boia, com fantasia de praia. Todo mundo segue. Você joga na mídia, segue. O povo se prepara todo e mundo vem. Todo mundo segue. Que maravilhoso. É. Isso é um poder político dentro do entretenimento, você sabe disso? É, o carnaval tem um poder político muito grande. Dentro porque a gente tem um carnaval de rua muito forte. O si próprio poderia... O si próprio ele já se bastava para a cidade. Mas aí a gente tem um outro lado de tradição, que são as festas dos blocos. Cada bloco tradicional, como o I Love Cafuçu, tem a festa, tem seu dia. Os outros blocos respeitam a data daquele bloco. Pra não bater, pra todo mundo... Não, você já tem, pra todo tipo... mundo ter oportunidade de ir. Exatamente. E aí, tipo, a festa do I Love é sempre na última sexta-feira antes da semana pré. Então, nenhum outro bloco... A gente respeita a data de cada bloco. Cada bloco, a partir do começo do ano, tem o seu dia de fazer a festa. E eles se ajudam, os blocos se ajudam. E a logística dos artistas das nuances, das vertentes das músicas. Que vão, a brega que você introduziu. O brega... Teve uma resistência, mas o povo agora já... É, assim, eu sempre fui fã de brega, adoro. Eu tinha um pai boêmio, seresteiro, então brega pra mim sempre foi uma coisa da minha vida, como carnaval. Existia uma coisa muito na cidade desse grupo que trabalha muito com cultura popular, de meio que rejeitar o brega, de não entender o brega como cultura e como uma coisa forte também da nossa raiz. Eu acho que o I Love ajudou muito a mudar isso, porque trouxe o brega para um público que não ouvia. O primeiro show de brega que teve no I Love foi uma coisa assim, uma novidade, tanto para o público que estava assistindo, que era um público que não curtia brega, quanto para o cantor, que estava se apresentando pela primeira vez para aquele tipo de público. Aquela expectativa, um desafio. Eu digo que a gente foi conquistando esse público. E hoje a festa tem um público muito misturado, um público que não ouve brega o ano inteiro, mas que gosta de ouvir no I Love. O público que vem porque ama o brega e vem porque sabe que o I Love vai tocar brega, né? E já sentindo esse clima de já carnaval, sentindo, que sabe que vai entrar no frevo. Isso é um pouco... É um pouco assim, mágico. Olha, né? A gente tá com a banda de brega se apresentando agora, né? Que vai tocar frevo. Ela já disse que vai cantar frevo. Quer dizer, unindo, fazendo essa ligação e essa continuação. Claro, e tudo isso é a cultura da gente, gente. O frevo é nosso máximo, né? Mas é o máximo. Frevo não é lindo. Não frevo é lindo, o máximo de vocês, é o máximo do Brasil. O máximo do Brasil. E é incrível com uma música que eu considero erudita. Ser o carro-chefe do nosso carnaval, porque o frevo... É maravilhoso. É maravilhoso. Maravilhoso, maravilhoso. O ano passado estive aqui e esse ano eu tive que voltar de novo. Convite da política, de artistas e tudo. Tava tudo certo no Rio de Janeiro? Não, mas Recife... São carnavais dentro de carnaval. São carnavais então não deu para mostrar tudo o ano passado. E a gente já teve a oportunidade. Cheguei agora quase de Zurique, vindo do aeroporto diretamente para Love Cafuçu. Manda um beijo lá pro pessoal de Zurique. Um beijo!